Nesse vídeo eu vou te mostrar como equilibrar os seus chakras através do autoconhecimento. E por fim, nessa frequência, você atinge o chakra do coronário. É a sua libertação, a sua independência, a sua capacidade de acessar frequências ilimitadas e de cocriar com responsabilidade. É a conexão plena com a sua divina presença eu sou, é a compreensão e a certeza absoluta de que você foi criado para viver na Terra com prosperidade e abundância em todas as áreas, pessoal, profissional, financeira, de relacionamentos e saúde global. Os limites são impostos pelas almas humanas, mas você, na verdade, é um ser multidimensional e tem toda a liberdade, desde que feito com respeito às leis universais, de cocriar tudo de bom e de melhor que o universo pode te oferecer, sem limites. O coronário te proporciona a conexão espiritual, a expansão da sua consciência. É por onde você capta as luzes e a energia sutil. Você tem a percepção além do tempo e do espaço. Você abre a sua consciência para o infinito.